felicidade, né, para quem toma vacina. É uma maravilha, sem palavras. Eu digo, só tenho que agradecer, né, e dar um alerta, né, às autoridades, para dar mais informações, né, porque eu tive hoje pela manhã, passei a manhã todinha. Quando cheguei aqui, disse que tinha que trazer um documento comprovando, já tem todos os nossos dados, de repente você tem que voltar novamente, é um constrangimento, mas estou feliz por ter tomado a primeira dose. Muito feliz. E o senhor especificamente que lidar com o público todos os dias tem mesmo que se vacinar? Isso, correto, correto. Trabalho com a comunidade, com a sociedade, tenho que tomar essa vacina, entendeu? Mas eu tenho diabetes, tipo 1, e estou muito feliz por ter tomado a primeira dose. Além de se vacinar contra a Covid, nesse grupo aí de comorbidade, ainda trouxe uma cesta básica ali para contribuir com o pessoal. Isso, é para também pensando nos que mais precisam, nos necessitados, né? A gente já está recebendo assim, essa honra de ser vacinado, a gente também precisa ajudar os outros, né? Quem mais precisa também. Sobre a sensação de ser vacinado? Alívio, né? Alívio. E torcer para que venha mais. Né, para que tenha mais, as pessoas também tenham a mesma oportunidade. Estava muito ansiosa, esperando muito por conta da minha diabetes, que é um pouco alta. Então, assim, eu não me via na hora de chegar e tomar essa vacina, né? Pelo menos a primeira dose, né? Apesar que vamos esperar mais 3 meses para a segunda e continuar com os cuidados, né? Distanciamento, usando álcool em gel. E pedir a Deus que todos se vacinem logo, né? Que o governo realmente providencie a vacina para todos que precisam, né?